esses dias porque o Diogo foi lá pra Lagoinha, né? Mas daí eu enchi tanto o saco do Pacheco. Esse, rapaziada, vai ver. Pacheco ele Cupido. Rapaziada, vem geral na DM do pai falando Pacheco Cupido. É isso, galera. Ele vai. Ele... Ó, o carro já tá aqui, Zé. Deixa eu falar, entendeu? Pegar ele, entendeu? Mandar, mostrar pra ele que é queimada! Entendeu? Então, gente, é o seguinte. Quem é que manda é frieza, né, mano? É frieza, né? Acho que é. Ó, seguinte, rapaziada. Galera, segue o Pacheco muito, entendeu? Segue. Ó, falta pouquinho pra nós bater 100k, rapaziada. Comenta lá na última foto dele, vim pelo Letrado e pela Maria. E galera, segue ele, porque, mano. Ai, eu tô indo, deixa eu ver. Cheguei aqui na Lagoinha e eu tava morrendo de saudade da comida daqui, porque é muito boa, entendeu? E aqui, no restaurante Aconchego, você come olhando pra essa vista. Sim. E pra essa vista, pra essas duas vistas. O Revibar 400, o cigarrinho eletrônico, vocês curtem aí. Então, assim... Varejo, super promoção para os seguidores dele, R$65, frete grátis para todo o Brasil. Também atendemos no atacado, galera que quiser trabalhar com a gente, Revibar 400 por atacado, apenas R$30.